Irineu, apresenta a turma aí, vai. Não, apresenta primeiro aqui, aqui que eu depois vou fazer o quê? Denivaldo. É Passa Quatrense de coração, mais de coração, ele está casado com mulher de Passa Quatro, mora em Brasília, músico que eu conheço desde um tempinho de banda de música, mas ele está fazendo sucesso lá. Segundo Poiares, Flautista Poiares, classificou ele como o segundo Pixinguinha, lá em Brasília. Então você quer entrar, tem vários discos, já que ele tem a participação dele em choro, vários discos, atrás dos chorões de Brasília, ele tá, é um chorão de excelência. É. Silvio Pintor, esse é o Silvio Tuvico. Tuvico. Esse acabou que já foi bom de bola. Já foi bom de bola. Hoje não é bom de bola, não. Mas é o melhor sete cordas que a gente tem na região. Aliás, sete cordas na região é a coisa mais rara do mundo, né? Muito raro. Inclusive, foi fazer um estágio lá em Brasília. Lá em Brasília pagaram passagem tudo pra ele, rapaz. Tanto que gostaram dele. Vai, chega lá, mano. O Douglas é antigo. Você vai falar. O Douglas era moleque. O Douglas era moleque. Ele tava de 12 anos, já fazia excelência com essa droga aqui. Isso, ia tocar. Bom. Aprendi a tocar o Chorando Baixinho, que é o show do nosso conjunto, de ouvido. Né? Ele ia só letrando as notas. Faz isso assim. Você não tinha partitura naquela época, a gente não achava. Então aprendi a tocar de ouvido. Fiz muita excelência e tocando muito show. Com o tio João, né? ele é primo da primo irmão da minha mulher, é meu primo por ser conhecido músico. Tá? Uma participação especial aqui? Participação especial do Maurílio. O Maurílio é o seguinte, o Maurílio é conhecido velho também, músico da banda de música, de Passa Quatro, aprendeu lá a clarineta. Nossa, esse te dobrou. É um músico de excelência também, tá? Pro Brasil afora, até pra França esse moço já foi. Com música. E está sendo, está liderando os movimentos de shows, de congressamento, de pôr essa juventude Passa Quatro, e pôr o Passa Quatro assim num ponto bem alto culturalmente. Principalmente na parte de música, ele é o responsável por isso aí. E tem meu avó integral. Joia. Esse aqui, ó, você vai estar gravando tudo, depois você vai fazer uma seleção do. Não vai fazer seleção nenhuma aqui, vai. Esse acabou com o Vigo. O Vigo é o seguinte, o Vigo está no sangue dele, o som, o ritmo. Tá no sangue dele, vem desde o velho letra. Desde o velho letra, né? Aquele negócio de tremor, aquele negócio, não tem jeito. Esse instrumento aqui eu considero um instrumento extremamente difícil. Muito difícil. Em show, inclusive, é mais difícil ainda tocar. E ele faz um negócio com uma facilidade do grande. O Dilon, se vivo fosse, estaria muito ali, ele era muito meu amigo. Que era muito contente de ver você aqui na minha casa, junto com a gente, tá bom? E agora aqui, a Rose! Filha da dona Maria Rita Rocha. Isso aqui eu te contar. Canta muito bem, tem uma voz maravilhosa, como todas as filhas da dona Maria Rita. E lá eu te contar. Eu vou outra casa também que música parece que é um. O dia a dia. O dia a dia é o sal, é o açúcar, é o alimento. É o ar que eles respiram lá. Tá bom? Falei até bonito, melhor. Eu quero ver o desafio é fazer o Minas Gerais em ritmo de choro. Falou bem. Isso que eu quero ver. Fazer, mano.
Rolei com o violãozinho, mas deu certo.